Bom dia, crianças. Tudo bem? Todo mundo está animado para iniciar as nossas atividades? Então vamos lá, iniciando. Caderno, lápis, está tudo aí já no jeitinho para começar? A atividade é referente à continuação da que nós fizemos da dinâmica ontem. Ontem nós fizemos a dinâmica lá, desenhamos nosso monstrinho, coloriu. Então hoje nós vamos falar sobre as características do monstrinho. Para iniciar, vamos lá, no caderno colocar o nome da escola, a data, o nome de vocês e o nome da professora. Tem aí no quadro, ó, na imagem aí que está aparecendo, é só copiar, tá bom? Terminou de colocar a data, tudo certinho, coloca na outra linha, né? Pula uma linha e coloca a matéria que nós estamos fazendo hoje, é língua portuguesa. Para essa atividade, nós vamos seguir aí as perguntas. Eu vou lendo, vocês vão observando aí para depois fazer, tá bom? Atividade. Escreva algumas características para o monstrinho que você desenhou, respondendo as perguntas abaixo. Então, característica é falar como é o monstrinho, né? As qualidades dele, se ele tem algum defeito também. Então, isso são características, a personalidade de uma pessoa, características físicas. Primeira pergunta é, qual o nome dele? Lembra que ontem eu pedi para vocês colocarem um nome para o monstrinho? Então, escrevam aí o nome dele. Pulam a linha, vamos para a pergunta número 2. De onde ele veio e onde ele mora? Ele veio de algum lugar. Veio da onde? Será que ele veio da floresta, de outro planeta? Fale aí o lugar que vocês acham que ele vivia antes de vir aí para casa de vocês. Onde ele mora? Mora aí na casa de vocês? Em que lugar? No jardim? No seu quarto? Escolha o lugar aí que ele está morando. Número 3. Ele é bonzinho ou malvado? Como será que é o monstrinho? Respondam aí. Próxima pergunta, número 4. Ele é grande ou pequeno? Como ele é? Próxima, número 5. Do que ele gosta? Ele pode gostar de várias coisas, né? Exemplo, gosta de brincar e de ouvir histórias, gosta de cantar, gosta de sorvete. Coloque aí tudo o que eles gostam. Número 6. Ele é forte ou ele é fraco? Respondam aí como que ele é. Número 7. Qual a cor do monstrinho? Vejam a cor que vocês coloriu e respondam. Número 8. Ele é alegre ou triste? Como ele é, hein? Será que ele vive sorrindo? Se ele gosta de brincar, se ele é sorridente, então ele é alegre. Ou será que ele vive sempre triste, chorando? Respondam de acordo com você acha que é o monstrinho de vocês, tá ok? Terminando essa atividade, não esqueçam de tirar uma foto das respostas aí que vocês fizeram no caderno e enviar aqui no grupo, que eu preciso ver, né? Se tá tudo certo, se conseguiram fazer. Se alguém tiver alguma dúvida para responder aí as perguntas, envia mensagem aqui no grupo que eu ajudo. Tô aqui, ó, nós vamos ficar juntos até o meio-dia, tá ok? Que é o horário que encerra a nossa aula. Vamos lá, então. Todo mundo fazendo atividade, bem caprichado. E depois manda aqui para o grupo, ok?
Um beijo.